I have received word of a strange invention. What it can do will amaze you. Sejam bem-vindos, ouvintes. Eu sou a sua co-apresentadora, Luana Calzavara. E eu sou seu co-apresentador, João Santos. E esse é o podcast Esquina das Ideias, onde as ideias se cruzam. Na nossa conversa de hoje, temos a presença do sociólogo e cientista político Sérgio Abranches, graduado em Ciências Sociais pela UNB, mestre em Sociologia pela mesma instituição, doutor em Ciência Política pela Universidade Americana de Cornell. Com um trabalho vasto em relações executivo e legislativo, política comparada e ecopolítica. Foi professor no IUPERJ, do COPEAD UFRJ, atuou também em pesquisa no setor privado com uma consultoria própria. Hoje é também comentarista de política e meio ambiente na Rádio CBN. O trabalho mais popular é o artigo de 1988, publicado na revista Dados, Presidencialismo de Coalizão, Dilema Institucional Brasileiro. É autor de vários livros, tanto de ficção quanto científicos, dentre eles os mais recentes, A Era do Imprevisto, de 2018, Presidencialismo de Coalizão, Raízes e Evolução do Modelo Político, de 2018 também, e O Tempo dos Governantes Incidentais, de 2020. Obrigada pela participação, Sérgio. Obrigado, é um prazer, meu. Para nos acompanhar nessa entrevista, temos a presença de Daniel Máximo Lima. Daniel é bacharel em Ciências Sociais pela UFRJ, mestre em Ciência Política pela Unirio e doutorando em Ciência Política pelo IESP-UERJ. Muito obrigado, Daniel. Eu que agradeço, Luana, João, Sérgio. Prazer enorme para mim estar com vocês aqui hoje e tenho certeza que vai ser um papo bem produtivo. Bom, Sérgio, a gente costuma começar o nosso programa aqui no Esquina das Ideias falando um pouco sobre a trajetória dos entrevistados. A gente vai começar com algumas perguntinhas falando um pouco sobre todo o seu processo acadêmico, desde a graduação, mestrado e doutorado, e sua atuação profissional também. E você se sente à vontade, caso queira fazer alguma ponderação sobre os fatos que a gente vai levantar aqui. Sérgio, nessa pegada que o João já falou, de modo geral, os pesquisadores das ciências sociais do Brasil se concentram muito nas universidades e nos programas de pós-graduação para dar continuidade às pesquisas nas suas agendas. O senhor começou desse jeito, no antigo IUPERJ, mas depois abriu sua própria consultoria lá no começo dos anos 90. Gostaria de um pouco sobre a sua experiência de pesquisa fora da academia e quais são as principais oportunidades para cientistas sociais e políticos no mercado privado. Tá ótimo, Daniel. Olha, veja, eu acho que o meu grande problema ali naquela virada dos anos 80 para os anos 90 é que eu não estava satisfeito com a trajetória do sistema acadêmico brasileiro. E aí eu tinha dois caminhos. Eu podia ir embora para os Estados Unidos, ser professor lá, e havia oportunidades para mim, ou eu podia ficar no Brasil, e aí eu tinha que arrumar uma outra forma de ficar no Brasil. E aí eu comecei a ler algumas coisas a respeito de análise de risco político, cenários futuros, e achei que eu podia, com os modelos que eu já tinha desenvolvido, um modelo da minha tese de mestrado, que eu fui adaptando ao longo dos anos, de comportamento legislativo, que me permitia fazer boas previsões a partir dos roll calls, né, dos votos nominais no Congresso, coisa que aumentou a disponibilidade dos dados ao longo do tempo também. Então, o modelo foi ficando mais preciso. E o modelo de coalizão, do presidencialismo de coalizão, eu achei que eu podia fazer uma espécie assim de adaptação aplicada dos meus modelos acadêmicos para poder fazer um modelo próprio de análise de risco político. Eu tinha um convite de uma consultora de São Paulo para fazer uma publicação junto com eles sobre risco latino-americano. Então, nós fizemos, eu desenvolvi uma metodologia bastante, foi publicada, bastante complexa de análise de risco, e resolvi fazer uma coisa que eu já tinha tentado fazer antes, mas que era praticamente impossível com a capacidade computacional da época, e que aí passou a ser possível, que era fazer análise quantitativa de texto, quantificar texto para poder ver a percepção de risco, sobretudo na imprensa, né? Mas também em discursos parlamentares, etc. Então, eu fiz essa adaptação. Eu fui, talvez, o primeiro brasileiro, tinha alguns consultores americanos nessa área, a se candidatar a ser um consultor de risco político. E durante alguns anos eu exerci essa atividade, e ela foi bastante interessante, porque me permitiu aprimorar meus modelos
e também ser mais capaz de fazer análise de conjuntura, sabendo qual a importância que a análise de conjuntura pode ter para quem toma decisão. A partir de um determinado momento, eu me desinteressei dessa parte, digamos, da consultoria, porque ficou repetitivo, quer dizer, já não tinha mais muito desafio do ponto de vista intelectual e acadêmico. Aí eu mudei o foco, ainda durante algum tempo, mudei de mercado e comecei a fazer análise de cenários de longo prazo. Essa era uma metodologia que eu também tinha estudado. Eu dei aula de construção de cenário e análise de risco na COPEAD e no MBA de lá. E aí eu achei que era interessante. Esse era um mercado muito mais difícil, porque é um mercado que você, ao contrário da consultoria que muitos politólogos hoje fazem, que eu fazia na época de risco político, que você pode ter um fluxo de receita programável, né, seguro, fixo. No caso do cenário, não. Quer dizer, você trabalha com empresas grandes para o planejamento anual delas. Então, você tem um fluxo anual, mas você não tem muita garantia. Bom, essa deu certo, eu fiz um modelo bem interessante de cenários, que eu continuo usando hoje para as minhas análises. Todos esses modelos eu continuo usando para as minhas análises hoje, mas também achei que estava, digamos, o custo-benefício não era suportável. Então, eu abandonei a consultoria por volta de 2010, se não me engano, no finzinho do primeiro mandato do governo Lula, talvez um pouco depois, até meados do segundo mandato, e aí me dediquei exclusivamente a fazer pesquisa e escrever. Né? E aí, realmente, agora eu costumo brincar que agora eu sou um acadêmico não institucionalizado, um indivíduo não institucionalizado, só que tem as ONGs e tem eu. Sérgio, na dicotomia pesquisa acadêmica em institutos e pesquisa acadêmica para o mercado, o mercado ele traz demandas e a gente tem que, os pesquisadores têm que atender essas demandas por meio das pesquisas, enquanto na pesquisa acadêmica mais clássica você tem uma certa iniciativa dos próprios pesquisadores para pensar nas perguntas a serem respondidas, certo? Você acredita que o mercado, durante esse seu tempo de atuação, teve um papel importante para fundamentar a trajetória da sua pesquisa que veio a seguir? Ele te deu demandas que te inspiraram a pensar em problemas que você pesquisou futuramente na academia? Olha, no comecinho, sim. Eu vou fazer uma análise aqui do que foi o meu mercado, sem querer ofender aos meus amigos que eu fiz lá naquela área. Mas era o seguinte, quer dizer, no começo, o mercado, o pessoal com quem eu falava era muito qualificado. Era gente de topo e gente com muito boa formação acadêmica. Então, na verdade, eles me faziam perguntas mais analíticas. Eu me lembro que uma vez um deles me levou para conversar com um grupo de clientes internacionais deles e eu estava fazendo análise, se não me engano, sobre o governo Dilma. Dilma já não era mais consultor, sobre o governo Lula ainda. Sobre o papel da Dilma no governo Lula. E aí eu disse, olha, tem essa facção no governo Lula que é uma facção mais de gasto fiscal, etc. Vocês não gostam de quem gasta? Provavelmente vocês não vão gostar muito da sequência dessa mudança de política econômica, etc. Tal. E um investidor inglês me perguntou assim, mas eu devo me preocupar com isso nos próximos 3 meses? Eu disse, não, meu caro, nos próximos 3 meses você não precisa se preocupar com nada no Brasil. Em 3 meses não vai acontecer nada, entendeu? Então, não tinha muita relevância essa parte, digamos, muito do interesse deles, a demanda que eles geravam. Né? Era interessante a discussão mais analítica que alguns propunham e que esses sim me ajudaram a calibrar meus modelos. Mas foi muito raro e foi só, digamos, no que eu chamo a primeira geração de clientes. Porque aí teve aquela crise, antes da crise de 2008, teve uma crise no mercado financeiro que produziu fusões de bancos e saída de bancos do Brasil, etc. Esse mercado de risco político é basicamente um mercado financeiro, né?
um mercado financeiro altamente globalizado que estava caminhando para ser hegemônico. Na verdade, ali já era até hegemônico, no mundo inteiro e no Brasil também. E esse mercado ele começou a passar por rotatividade grande de pessoal e foi baixando o nível dos interlocutores, entendeu? Quer dizer, não que eles tivessem saído da posição, a posição continuava de alto nível, mas o nível deles tinha caído. E aí já não realmente não representava desafio nenhum. Deixa eu só fazer uma complementação. Eu sempre separei o que eu considerava, o que eu entregava como produto para os meus clientes de consultoria e a demanda deles. A demanda deles eu atendia numa newsletter diária e em conversas. Eu tinha, o pacote era basicamente uma newsletter e conversas diárias ou semanais, dependendo do que o cliente quisesse e pagasse. Então, essa parte da conversa e da newsletter era bem mais formatada para atender os interesses imediatos deles. Agora, a minha newsletter mensal e a minha análise de risco, a análise de risco que eu fazia para o Brasil e para a América Latina, na verdade, da América Latina mesmo, só tinha o México. Basicamente era México, Brasil, Chile e Argentina. E essa daí não, eu não levava em consideração demanda, não. Essa daí era meu modelo e eram as minhas questões, a maneira pela minha metodologia. E o mercado de consultoria cresceu muito e hoje tem muita gente nesse mercado. É um mercado competitivo com uma clientela diminuta. Essa clientela diminuiu de tamanho nos últimos anos. Na crise de 2008, para vocês terem uma ideia, eu tive fazendo um cálculo. Logo depois da crise, eu parei de fazer a consultoria. Mas eu fiz um cálculo, acho que em 2014, de que se eu tivesse ficado na consultoria e os clientes que eu tinha quando eu saí fossem os mesmos de agora, quantos clientes eu teria? 3. Não dava para pagar a conta da newsletter, entendeu? Porque vários foram embora do Brasil, vários quebraram e vários uns compraram os outros, sabe? E houve muitas fusões, quer dizer, muita fusão e aquisição. Então, por exemplo, de repente eu olhava assim no quadro, cara, eu tinha 5 clientes, eles hoje viraram meio. Eu não sei como é que o pessoal está sobrevivendo nesse mercado. Mas, enfim, as consultorias também cresceram. Hoje tem consultorias profissionais, multiprofissionais, que não são assim empreendimentos de politólogo só, que tem politólogo, tem economista, tem opção de gente, celebridades do mundo econômico, do mercado, né? E que fazem também um pouco de interação entre governo e mercado. Então, eu tenho a impressão que tem, mas não é mais a mesma coisa. Quer dizer, não, eu diria que, assim, da minha perspectiva, as oportunidades diminuíram muito para quem quisesse fazer uma carreira fora da academia, razoavelmente instigante e independente. Ah, perfeito, Sérgio. Voltando a algumas casas aqui, que a gente está falando agora de mercado de trabalho, mas queria saber especificamente como que surgiu o seu interesse pelas ciências sociais como área de atuação profissional e, mais especificamente, como foi o início da vida acadêmica aqui no Brasil e depois o que você viu de diferente ao fazer o doutorado lá nos Estados Unidos? Tá. Veja, eu na verdade eu sempre quis escrever. Essa era a minha. Eu queria escrever literatura e fazer cinema. E comecei a fazer a minha carreira nessa direção. Eu estudava num colégio, no final do ciclo colegial, não sei como é que chama isso mais agora, eu estudava num colégio que era tipo um colégio de aplicação, perto da Universidade de Brasília, chamado CIEM, e que tinha recém-aberto, e ele tinha professores da universidade que davam aula lá, e eu me transferi para esse colégio. E com esse... Pelo fato de ser um colégio ligado à UNB, eu tinha o direito de fazer cursos de extensão e ser aluno ouvinte nos cursos regulares da UNB. Então, eu fiz um curso de cinema, de extensão,
um curso assim, que foi a última, último suspiro da UNB do período da ditadura. Ela já tinha tido muita gente demitida na primeira leva, né, no golpe, e gente que tinha saído exilada, etc. Mas ela ainda mantinha ainda alguns professores importantes. E esse curso de cinema, por acaso, foi assim, um curso, sei lá se por acaso, mas foi um curso espetacular, que tinha os grandes nomes do cinema brasileiro daquela época, sabe? Assim, tipo Paulo Emílio Salles Gomes, Jean-Claude Bernadet. Eram professores assim, de primeiríssima linha, quer dizer, gente de cinema de primeiríssima linha. E eu estava embarcado nessa, eu ia começar a fazer o meu primeiro filme dentro desse curso, com a produção deles, e aí veio o AI-5. Veio o AI-5, essa coisa acabou, né? Eu entrei para o UNB no ano seguinte ao AI-5, para fazer a graduação. E esse começo foi bom. Então, o que eu tinha pensado? Eu tinha pensado assim, eu vou fazer, para fazer cinema e escrever, eu preciso de arrumar uma profissão, porque essas coisas não dão dinheiro no Brasil, senão você não consegue viver disso. Aí eu falei assim, pô, eu vou ser jornalista. Vou ser jornalista, porque como repórter eu vou escrever e tal. E comecei com 16 para 17 anos, eu entrei como estagiário do Estado de São Paulo, depois virei repórter e financei, na verdade, a minha graduação como repórter. Saí da casa dos meus pais muito cedo, porque eu era militante e a gente tinha uma discordância política, então eu resolvi ser independente. Bom, me descobri que, como repórter, eu jamais faria o que eu queria, porque o chefe de redação me matava de trabalhar, não dava tempo de pensar em mais nada. Aí, não dá, isso aí tem que ser uma outra coisa. Aí eu li uma carta do Manuel Bandeira para o João Guimarães Rosa. Guimarães tinha ficado chateado com ele, porque ele ainda não tinha lido Grande Sertão Veredas. E o Manuel Bandeira disse assim, poxa, mas você sabe, né, aqui fora a vida não é esse Itamaraty todo, a gente não tem tanto tempo, tal, de cara, é isso, vou ser diplomata, porque o Guimarães Rosa pôde escrever aqueles livraços, o João Cabral fez a obra poética dele, estou lá. E aí comecei a me preparar para fazer o Itamaraty. E como para você fazer o Itamaraty, você precisava de fazer 2 anos de qualquer faculdade, eu, então, fiz o vestibular para a faculdade. Queria fazer sociologia, não tinha na UNB na época, só tinha antropologia. Não tinha nem antropologia. Aí eu fiz o vestibular para economia. E no final do primeiro semestre, reabriram o curso de Ciências Sociais. Tinha um departamento muito parrudo de antropologia, com gente de muito boa qualidade. Roberto Cardoso de Oliveira, Melatti, grandes nomes da antropologia brasileira, e um departamento de ciências sociais meio fracote. Mas eu ia me transferir para a sociologia, e no final do meu curso, o meu curso foi curtíssimo, porque, primeiro, não tinha aula. Segundo, quando tinha aula, a UNB era invadida pela polícia. Ainda tinha as reuniões do movimento estudantil, que a gente fazia, não sei se vocês conhecem a UNB hoje, onde tem um Instituto de Ciências, que é aquele prédio comprido, que chama Minhocão, lá, um prédio bem bonito, que tem um jardim interno. Aquele prédio estava sendo construído, ele ficava no meio do mato. E tinha a laje do primeiro andar do prédio e umas pilastras para onde ele ia ser erguido. A gente chamava aquilo de Grécia, pareciam umas ruínas. E como ficava no meio do cerrado, a trilha para chegar lá era uma estradinha de terra muito, muito estreita, e dava para você ver de longe quem estava chegando. A gente fazia as nossas reuniões lá, as mais perigosas, porque se viesse a polícia, a gente podia correr para o cerrado, para o mato, e via eles chegarem antes, né? E via poeira subindo e tal. Então, foi assim, a minha graduação foi muito tumultuada, muito difícil. Assim, a gente teve que correr com o curso. E levei 3 anos para fazer a graduação. E no finalzinho da graduação chegou o Glaucio Soares no departamento.
E eu me relacionei imediatamente muito bem com o Glaucio, grande amigo que foi meu orientador, depois no mestrado. E o Glaucio falou assim para mim: cara, Sérgio, pô, aqui, por que você quer ser diplomata, cara? Vai ser sociólogo. Aí eu disse: pô, Glaucio, eu quero escrever e eu quero viajar ao mundo. Eu sou filho de classe média pobre, eu não vou ter dinheiro para viajar ao mundo. Ele disse: cara, sociologia, você vai fazer isso tudo, porque você vai poder escrever. E os congressos são os lugares mais interessantes do mundo. Você vai poder ir aos congressos e viajar o mundo inteiro. E realmente acabou acontecendo assim, mas não era. Então valeu exatamente a pena. E aí, então, eu decidi fazer sociologia e aí fiz o concurso para mestrado da UNB. E no concurso para mestrado, eles acoplaram um concurso para professor assistente. E aí os três primeiros lugares ficariam como professores. Passamos nos três primeiros lugares. Em primeiro lugar passou o Baesse, Luiz Carlos Baesse de Souza, um mineiro que depois foi assassinado lá em Belo Horizonte, a Nádia Araújo, que é professora da USP, e eu. Então, nós três entramos como professor. Então, ao longo do mestrado, eu dava aula e fazia o curso de mestrado. E aí a minha carreira já ficou completamente porque eu tive que pedir demissão do jornal e minha carreira ficou completamente por conta da sociologia. E não, eu queria perguntar, é engraçado, né, como hoje em dia a gente precisa ter até o doutorado para conseguir ser professor acadêmico, né? E antigamente também o mestrado demorava mais tempo, né? Tinha mais tempo, era quase um doutorado, né? Bom, depois aí a UNB começou a fazer essas exigências, né? Mas, no nosso caso, não tinha. E o curso melhorou muito. O curso de mestrado foi um curso muito bom. E eu tenho a impressão que só a minha turma fez um curso tão bom de mestrado na UNB naquele período, porque o Glaucio trouxe vários professores de fora e trouxe muito professor visitante. Então, gente de muito boa qualidade que passou por lá e que eu fui aluno, né? Então... Mas aí você podia dar... Eu era contra esse negócio da aula, porque eles davam para a gente dar os cursos de introdução à sociologia. Eu dizia: gente, mas o curso de introdução devia ser dado pelos melhores professores, porque é um curso de convite à entrada no departamento, na profissão, na disciplina. E a gente é novinho aqui, a gente tem que... Mas, enfim, foi tudo bem. Aí, no seu doutorado, você faz o pulo para a ciência política? Não, eu, na verdade, comecei essa transição já sob orientação do Glaucio, né? Quer dizer, eu, na verdade, sempre fui um sociólogo político. Eu fiz sociologia, porque a minha tese de mestrado chama-se processo legislativo, e foi uma análise do comportamento legislativo usando dados de roll call, uma estatística bastante parruda para a época, né? Eu fiz uma análise fatorial para encontrar dimensões do voto dos deputados, depois fiz uma análise subsequente. E aí, quer dizer, quando eu fui para Cornell, eu já fui para fazer em ciência política. Mas eu já tinha, quer dizer, já tinha começado a fazer análise política já no mestrado, né? Sim. Tá, então, agora eu vou fazer umas perguntas sobre o seu campo maior de estudos, né? Desde essa época da sua graduação, mestrado, doutorado e até mais hoje em dia, né? O seu trabalho é permeado pela discussão entre relação executivo-legislativo, político comparado e ecopolítica, né? Gostaríamos que o senhor comentasse um pouco sobre suas referências nessas áreas, como o senhor vê a tradição dos estudos de executivo-legislativo no Brasil, que, ao meu ver, são uma das áreas de maior concentração e importância das pesquisas de ciência política brasileira, né? E, por fim, um pouco da relação da relevância do debate climático na política nacional hoje em dia, em termos tanto da projeção do Estado brasileiro sobre o tema, que está sendo bem crítico no momento, né? E um pouco também, se você puder comentar, da pesquisa brasileira nas ciências sociais sobre o tema. Você tem alguma opinião sobre? Tá. Olha, sobre a questão, né, quer dizer, na verdade foi assim, mas tem um lapso que os meus colegas politólogos não veem na minha carreira, porque ela foi muito mais voltada para uma análise da relação econômica
do Estado na economia. E aí eu fiquei, antes do presidencialismo de coalizão, eu, na verdade, era conhecido e convidado para os congressos e para a SBPC, etc., por causa do meu trabalho sobre Estado, a intervenção do Estado na economia, dentro daquela discussão toda da teoria crítica, né, do Estado, quer dizer, o pós-marxista, mas ainda dentro do campo da esquerda. E eu escrevi alguns textos bastante famosos na economia brasileira sobre empresa estatal, inclusive que eu desenvolvi alguns conceitos, etc., que foram muito aplicados por vários economistas, Maria da Conceição Tavares, Luciano Coutinho, vários deles usaram a... E eu fiz fui coordenador de uma pesquisa de política pública sobre intervenção do Estado na economia, dirigida pelo Luciano Martins, da qual ele tirou um livro e eu tirei a minha tese de doutorado. Minha tese de doutorado é sobre política econômica, política industrial, chama-se o Leviatã Dividido. E essa foi a minha tese em Cornell. Então, nesse período aí, a minha referência fundamental era a discussão da teoria crítica, né, do Estado, da Ralph Miliband, Poulantzas, esse pessoal que discutia Estado e economia. E no caso da... Uma referência importante era o Dependência e Desenvolvimento do Fernando Henrique, que era um livro assim, que teve muito apelo para nós, porque quando eu estava estudando, era proibido ler o livro do Fernando Henrique. O livro do Fernando Henrique era proibido no Brasil. E tinha aquele negócio de obrigado a fazer o curso de estudos brasileiros, né? E no caso da faculdade, você podia fazer estudos brasileiros, uma série de conferências sobre a realidade nacional. E o Edmar Bach era o diretor do Departamento de Economia da UNB. Ele fazia algumas discussões desse programa de estudos brasileiros fora da UNB, para a gente ler o que era proibido, o que era censurado. E um dos livros era do Fernando Henrique, na versão em espanhol. Então, teve esse pedaço grande da minha carreira, que vai da saída do mestrado até eu fazer o doutorado, até mais ou menos 1980, 85, 86, que eu me dediquei a essa questão específica, né? Quando eu fui para Cornell, eu fui para fazer política comparada. Mas lá também eu escrevi vários trabalhos sobre a... Na linha do Barrington Moore Jr., um trabalho de pesquisa que o meu orientador fazia lá no Cornell, e eu fui assistente de pesquisa dele, e era sobre as origens do capitalismo e a relação disso com a democracia e autoritarismo em outros países, né, que não estudados pelo Barrington Moore Jr. Então, eu estudei a Espanha. Eu fiz um longo trabalho, quase foi a minha tese, sobre as origens do capitalismo e do autoritarismo na Espanha, do franquismo. E aí, quando eu entrei para... Quem eram as minhas referências em política comparada? Bom, tem algumas pessoas que, por influência, por apresentação do Glaucio, quando eu fui fazer o mestrado, eu fiz uma viagem pela América Latina e trouxe alguns livros para o programa de mestrado da UNB. E passei em todos os países que eu passei, o Glaucio conhecia politólogos e sociólogos e me apresentou para eu entrar em contato com eles. Quando eu cheguei no Chile, onde eu fiquei bem mais tempo do que eu imaginava, porque era o governo do Allende, e tinha era muito ativa a Flaxo, Faculdade Latino-Americana de Ciências Sociais. E havia alguns jovens professores lá de muito boa reputação, todos eles eu conversei muito. Arturo Valenzuela, Adam Tvorsky, de quem eu fiquei amigo, depois inclusive indiquei alunos meus para trabalhar com ele, para fazer o doutorado com ele, alunos meus do IUPERJ. Então, quer dizer, essas foram as minhas referências comparativas, entendeu? Quer dizer, era gente que eu já lia desde estudante,
E na minha época, a política comparada era muito forte nos Estados Unidos, né? Ela era, digamos, o campo dominante junto com American Politics. Então, tinha um grande número de autores, Charles Lindblom, e alguns importantes assim, europeus que a gente lia, que foram importantes para mim. Mas eu diria que assim, as duas referências importantes, fundamentais para mim, assim, em termos de discussão pessoal, de leitura dos livros, na parte de política comparada, foram o Adam e o Guillermo O'Donnell, que foi muito meu amigo, depois me levou para Notre Dame e teve uma temporada no UPERJ, e o Guillermo me abriu também. E assim, o Felipe Schmitter, que também eu conhecia pessoalmente desde antes. Então, basicamente foi isso. Eu nunca fui muito de usar os outros autores. Eu sempre, inclusive, quando eu era professor no UPERJ, sempre insistia muito que teoria não é exegese de texto. Teoria é poiesis, é você construir as suas próprias teorias, né? Quando você faz teoria. E, então, eu não usava muito a fazer exegese de texto. Eu gostava de criar meus próprios conceitos e testar, como eu fiz com o Presidencialismo de Coalizão. Então, assim, não tive assim, referências muito fortes que diziam assim, não, eu segui o modelo de fulano, eu aderia ao Beltrano. Não, isso eu não tive. Aí você perguntou sobre a... Você me perguntou as referências, mas o que... Ah, sim, a questão ambiental. Bom, como é que a questão ambiental entrou no meu horizonte? Divisão. Quando eu comecei a fazer cenários de longo prazo, e antes mesmo da consultoria e nos cursos da COPEAD, eu dava dois cursos na COPEAD, eu dava um curso de cenários e análise de risco, dava um curso de mudança estrutural no Brasil. Então, nesse trabalho de preparação para esse tipo de problemática, eu comecei a me dar conta de que toda vez que eu me deparava com textos que tratavam do longo prazo, da discussão, quer dizer, longo prazo mesmo, você tem que pensar assim, 3, 4, 5 décadas para frente, todos eles incluíam a questão da mudança climática. Para mim era assim um desconhecimento, eu nem fazia muita noção de que existia essa questão tão candente. E aí eu comecei a me preocupar em descobrir do que se tratava, comecei a ler, e aí me dei conta que, de fato, quer dizer, de que se a gente pensasse em longo prazo, a mudança climática era inarredável da nossa, né, quer dizer, da análise econômica, da análise sociológica ou da análise política. E aí eu incorporei. Quando eu deixei a consultoria, eu recebi um convite, na verdade foi assim, um amigo meu, jornalista, que tinha sido meu colega em vários lugares, me chamou e disse assim, vamos criar um jornal, eu queria que você participasse, porque você tem experiência de jornalismo e tem a formação acadêmica e tal, vamos treinar jovens jornalistas para cobrir meio ambiente. E meio ambiente, o único que entende mudança climática aqui entre nós é você. Eu disse, tá bem. Então, nós criamos com uma fundação, a Avina nos financiou, nós criamos um site de treinamento de jornalista ambiental, jornalismo ambiental, chamado ECO, que era uma proposta assim, muito, muito bem formatada. Quer dizer, a gente treinava... Depois a gente entregava o site para eles aprenderem a administrar um jornal por conta própria. E a gente saía fora. E a gente fez isso. Demorou um pouco mais de tempo do que nós imaginávamos, porque a primeira turma que a gente formou, para quem a gente queria entregar o ECO, foi contratada pelos jornalões brasileiros que não tinham ninguém que entendesse disso. Então, a gente treinou para os outros jornais. Mas depois eles ficaram, e hoje é um site premiado que faz muito sucesso, é muito bom. Bom, aí com esse negócio eu comecei a ter no meu horizonte a mudança climática, mais do que a questão ambiental em si, sabe?
Depois é que eu fui ver que um pedaço da questão ambiental, que tem a ver com desmatamento, etc., tinha a ver com mudança climática. E aí eu recebi um convite para fazer um comentário sobre, basicamente, a questão ambiental para a CBN. E a diretora da CBN, na época, me perguntou qual o nome que eu queria dar para o programa. Eu inventei o nome de Ecopolítica. Depois tive que inventar do que se tratava, né? O que era essa subdisciplina da Ecopolítica. É muito engraçado, porque depois teve várias pessoas do exterior, estudantes no exterior, que assim, como o senhor é um especialista em ecopolítica, a gente queria dizer assim, cara, eu tenho um pena aí qualquer, mas não é. E com isso passou a ser uma parte integral da minha preocupação pessoal e acadêmica e profissional. Eu escrevi o meu primeiro livro, assim, fora não acadêmico, sobre essa questão, né, que chama-se Copenhague Antes e Depois, que é uma cobertura misturando jornalismo e ciência política e sociologia política da Conferência de Copenhague, a COP15. E depois escrevi um artigo para a Revista de Estudos Avançados da USP, sobre esse tema que eu chamei de apontamentos de campo, que é um título que eu uso até hoje para quando eu estou no meio do caminho entre um livro um pouco mais analítico, um pouco mais chegado para perto da academia, e um livro jornalístico. E aí o Rogério Arantes me perguntou se eu não queria escrever um artigo para a Revista Brasileira de Ciência Política, né, da Associação Brasileira de Ciência Política, para esse novo... essa nova sessão, a fórum, sobre a questão ambiental na ciência política. E o que, que eu acho da pesquisa? Eu acho que a pesquisa no Brasil é muito incipiente. E acho que, sobretudo, os politólogos não se deram conta da importância crucial que tem a mudança climática. Talvez o pessoal de relações internacionais tenha um pouco mais, né? Mas o problema é o seguinte, é que é fundamental aqui na política interna também. Quer dizer, isso vai ser parte dos debates eleitorais daqui para frente e dos interesses econômicos do Brasil, né? Então, essa questão ela ficou muito importante, ela é muito importante do ponto de vista da luta política dentro do parlamento brasileiro entre a agricultura exportadora e os ruralistas da agricultura atrasada, ambientalistas contra o setor empresarial. Então, é muito relevante o tema. E eu acho que a ciência política presta pouca atenção a ele. E tem uma coisa, né, que eu sempre tenho que falar essa coisa para todo mundo, em geral, as pessoas que... Tanto da academia quanto de fora da academia. Assim, você que virou ambientalista, eu não virei ambientalista. Eu não mudei as minhas preocupações, entendeu? Nem profissionais, nem acadêmicas. Eu continuo sendo um politólogo que usa um pouco de combinar sociologia política com economia e ciência política, e sou basicamente interessado ainda nessas questões da política comparada, que eu acho que é o tema fundamental do tempo dos governantes incidentais. Né? E da política brasileira via presidencialismo de coalizão, que é o meu outro livro. Né? A Era do Imprevisto também é um estudo comparado, mas aí é um estudo, digamos, mais que mistura um pouco a minha experiência de mexer com cenário de longo prazo e tal, que é sobre as transformações estruturais globais. Né? Mas é isso, quer dizer, eu continuo sendo o mesmo comparativista e o mesmo analista do presidencialismo de coalizão que eu sempre fui. Só que a variável ambiental entrou em todas elas agora. Sérgio, aqui já entrando propriamente nos temas relacionados à sua pesquisa, queria começar perguntando. Olha, no seu artigo de 88, o Presidencialismo de Coalizão, Dilema Institucional Brasileiro, dois pontos são centrais para a construção do conceito do título. A capacidade de formação de maiorias estáveis e a necessidade de uma coalizão. No pós-redemocratização,
todos os governos, de alguma maneira, tentaram construir coalizões no início do mandato e, por vezes, foram obrigados a refazer essas coalizões para garantir a governabilidade. E até o governo Bolsonaro, que é um governo que se elegeu nessa esteira de oposição a essa governabilidade, a essa necessidade de composição, até nesse governo nós vimos uma articulação entre executivo e legislativo no que diz respeito às eleições da mesa diretora, tanto do Senado quanto da Câmara. Então, à luz disso, minhas perguntas para você são as seguintes. Primeiro, à luz do que a gente viu na semana passada, em que medida o presidencialismo de coalizão ainda pauta as relações políticas entre os poderes nos dias de hoje? E, além disso, também queria perguntar, certa vez eu vi uma... preparando aqui para o programa, eu vi uma entrevista do senhor falando que a distribuição de ministérios não era necessariamente uma lei de ferro para se construir uma coalizão sólida. Então, quais seriam os métodos que o senhor enxerga como mais eficazes para construir essa coalizão mais duradoura? E, por último, do ponto de vista da qualidade das políticas públicas, quais seriam os métodos, os recursos mais adequados para se formar essa coalizão? Olha, primeiro deixa eu dizer uma coisa que eu acho que pouca gente se dá conta, eu acho, às vezes eu fico com a impressão que não leva em consideração isso. Eu não escrevi, exceto agora, recentemente, sobre o presidencialismo de coalizão pós-88. A minha referência empírica, histórico-estrutural, era o presidencialismo de coalizão de 46 a 64. Não, o artigo foi escrito antes na verdade, eu entreguei o artigo em dezembro de 87 para Dados. Então, na verdade, foi antes da Constituição ser aprovada. Por outro lado, quer dizer, eu acho que esse trabalho é um trabalho teórico. Eu acho que eu construí para mim era um modelo, era um trabalho em que eu estava desenvolvendo um modelo teórico, no qual eu estava falando que o presidencialismo brasileiro é de um tipo diferente do presidencialismo americano. Naquela época não tinha esse tipo de discussão. A discussão era basicamente presidencialismo e parlamentarismo. E aí, se o presidencialismo é mais presidencialista ou mais parlamentarista, esse tipo de discussão. Digo, olha, não é nada disso, é o seguinte, aqui é multipartidário, fragmentado, tem que ter coalizão, porque ninguém faz a maioria. Né? Bom, eu resolvi escrever o artigo, isso é verdade, porque quando eu vi a ruptura na Constituinte entre a Comissão de Sistematização, que era dominada pela esquerda, e o Centrão, que se formou para exatamente se confrontar essa Comissão de Sistematização. E aí eu disse, cara, então é o seguinte, não vai dar parlamentarismo, vai voltar para o presidencialismo, e se vai voltar para o presidencialismo é o seguinte, como é que as pessoas normalmente em qualquer lugar do mundo voltam para uma prática que estavam pensando em abandonar? Né? Quando decidem, não vai dar para abandonar aquela prática, que prática que vai adotar? A que eles conhecem, tá certo? Quer dizer, vão fazer uma adaptação do presidencialismo de coalizão. Então o Brasil vai ser presidencialismo de coalizão de novo, né? Quer dizer, vai continuar sendo. Eu acho que essa introdução é importante para eu poder dizer como é que eu acho que se aplica hoje essa questão. Eu acho que a pergunta não é se o presidencialismo de coalizão é usado, sabe? Quer dizer, eu tenho uma visão muito diferente do que é o presidencialismo de coalizão. O presidencialismo de coalizão é o regime de governo brasileiro, é o modelo brasileiro de governo. Independentemente do presidente fazer coalizão ou não fazer coalizão, o Brasil continua sendo presidencialismo de coalizão. Sem coalizão, ele não consegue governar, ele não consegue aprovar coalizão no Congresso. Quer dizer, é basicamente assim. Né? Então, o Brasil é presidencialismo de coalizão. A gente pode mudar o modelo, mas para mudar o modelo, a gente vai ter que alterar não apenas o presidencialismo brasileiro, como a gente vai ter que mudar também de alguma forma conseguir que o sistema partidário brasileiro produza maiorias consequentes, estáveis. Né?
Então, a minha resposta é sim. O presidencialismo de coalizão continua sendo a baliza da governabilidade no Brasil. E os presidentes que não conseguem fazer coalizão ou cujas coalizões são minoritárias têm menor capacidade de governabilidade. Como é que eu vejo... Luana, você me perguntou isso também, eu não respondi. A análise de processo legislativo, né, de relação executivo-legislativo hoje no Brasil. Olha, ela evoluiu extraordinariamente. Né? Eu, na verdade, confesso para vocês que eu nem sabia que o meu artigo presidencialismo de coalizão tinha se transformado nesse modelo de referência em vários trabalhos, etc., porque eu tinha ficado bem afastado da discussão acadêmica durante uns 3 ou 4 anos depois que eu deixei o UPERJ. E estava muito mergulhado na minha adaptação de modelos, etc. E um dia eu fui convidado a ir a Campinas para falar num congresso da ANPOX sobre um outro assunto que já não era o presidencialismo de coalizão, que não tinha nada a ver com o presidencialismo de coalizão. E eu fui. E no campus lá da Universidade de Campinas, atravessando a rua para ir de uma sala para outra lá de reunião, eu cruzei com o Charles Peçanha, que era o editor da Dados na minha época lá no UPERJ, e o Charles disse assim, pô, você escreveu o artigo que mais citado, não sei o quê. Eu digo, pô, não sei nada disso, né? Mas a partir do interesse, de fato, no Brasil pela relação entre executivo e legislativo, cresceu muito e a análise do presidencialismo de coalizão se enriqueceu muito. Eu diria que tem 3 gerações aí. Tem eu, depois tem a Argelina Figueiredo e o Fernando Limonge, que deram contribuições muito importantes aí já dentro da diferenciação do modelo de 88 para o modelo de 46. Né? E agora tem essa nova geração de politólogos que estão se formando agora, ou que se formaram depois da Arge e do Fernando, que trouxeram mais a literatura americana de regimes multipartidários, etc., mais contemporânea, também sobre formações de coalizões. Carlos Pereira, Marcos André Mello. Bom, eu estava vendo uma discussão hoje no Facebook do Rogério Arantes e do Marcos André Mello sobre a coluna dele da Folha de São Paulo dessa semana, e no caso do Rogério Arantes sobre o PT, isso ter ou não ter candidato próprio nas eleições, se está certo o Lula lançar o Haddad, ele mesmo e tal, se faz parte do jogo, se faz sentido, e estava vendo quanto tem gente interessada na questão do hoje, né, da questão executivo-legislativo, das coalizões, dos partidos, eleições, etc., o que mostra que é um campo muito, muito, muito ativo hoje e de muito prestígio na ciência política brasileira. Né? Eu acho bom que seja, mas eu acho que não é a única coisa relevante que tem no Brasil para estudar o regime no Brasil. E a política brasileira. E eu acho que a gente está precisando de mais estudos, mais bem... A gente está precisando de mais estudos mostrando o caminho eleitoral. Né? Por exemplo, eu acho que tem uma linha de estudos que ficou um pouco prejudicada, que foi a linha que o Olavo Brasil de Lima Júnior lançou na minha época, que é a coisa da diferenciação dos sistemas partidários nacional e estaduais. Isso é uma coisa muito difícil de explicar para jornalista, por exemplo. Sabe, quando eles vêm me entrevistar sobre eleições municipais ou sobre presidenciais, mas aí o resultado da eleição municipal, a gente, cara, é o seguinte, é difícil, porque a Bahia tem um sistema político diferente, partidário diferente de Minas, entendeu? E aí, no nacional, é outra coisa, é outro eleitorado, quer dizer, o cara muda de chapéu. É difícil explicar para jornalista e eu acho que ainda tem pouco estudo para mostrar como é que funciona isso e como é que isso poderia ser pensado do ponto de vista para o futuro. Nessa linha que você perguntou, Daniel,
Né? Quer dizer, e aí? Quer dizer, bom, aí é o seguinte, eu acho que, do ponto de vista de políticas públicas, o Brasil está num nó cego que tem a ver com a hipercentralização do poder fiscal e tributário na União e enfraquecimento do federalismo. E isso aí é um problema grave pelo seguinte, porque tem gente na politologia, quer dizer, tem entre os politólogos que adotam o modelo de presidencialismo de coalizão, que diz assim, cara, mas se não tiver essa centralização, o presidente não tem como pagar as coalizões, ele não tem como formar as coalizões. Então, é fundamental. Eu não tenho nenhuma vontade de preservar o presidencialismo de coalizão, não sei se vocês me entendem. Eu quero preservar a democracia, que ela funcione e que a gente tenha um governo legítimo que responda aos interesses da população, etc. Se ele vai ser de coalizão, não vai ser de coalizão, se vai ser presidencialista, não vai ser... Eu não me importo muito, não. Quer dizer, entendeu? Quer dizer, apesar de eu ter feito o modelo, eu não tenho nenhum ciúme do presidencialismo de coalizão. Eu não acho que... Eu acho que ele funciona bem, é um modelo, eu acho que é um modelo legítimo, mas eu não acho que precise ter. Agora, eu só vejo saída para o Brasil do ponto de vista de boas políticas públicas, de redução de desigualdades e de possibilidades de uma democracia mais ampla, mais aprofundada, né, de aprofundamento do sistema democrático brasileiro, se a gente descentralizar o país, se a gente levar a sério a nossa federação e transferir mais poderes para os estados e municípios, não só poderes políticos, mas também econômicos fiscais. E aí tem também a barreira dos economistas, porque os economistas, tanto os tecnocratas quanto os neoliberais, dizem, ai, não pode, porque aí vai ser uma gastança, ninguém mais controla nada. Gente, vem cá, tem governo responsável municipal, do ponto de vista fiscal, municipal, federal, nacional, e tem muito federal que não é. Né? Quer dizer, tem muito presidente que foi gastador e responsável. E depois é o seguinte, eu não tenho também, como eu não tenho zelo fundamental pelo presidencialismo de coalizão, eu não tenho zelo fundamental pela questão da austeridade fiscal. Eu acho que o equilíbrio fiscal é uma imposição da qual a gente não consegue se livrar por conta da hegemonia do capital financeiro globalizado. Mas eu acho que a gente pode fazer equilíbrio fiscal sem fazer austeridade para os pobres e para os setores mais despossuídos da sociedade. Quer dizer, eu acho que você pode fazer prioridade. Deixa de transferir dinheiro público para o capital e passa a distribuir dinheiro público para quem precisa, né? Para a base da sociedade brasileira. Mas, então, quer dizer, eu acho que o que a gente precisa mesmo é de ter esse tipo de discussão, viu, Daniel? Para fazer com que os partidos sejam mais concretos. Bom, eu não vou nem falar o que eu penso de partido político, porque eu sou meio ortodoxo, heterodoxo demais nessas coisas. Mas eu acho que assim, a gente precisa discutir o federalismo, a gente precisa discutir. Não é se deve ter ou não deve ter responsabilidade fiscal. É dado que a responsabilidade fiscal é uma imposição estrutural do capitalismo financeiro, sem a qual ninguém se financia, ninguém investe, e ninguém cresce, nem distribui renda, nem faz nada, né? E a gente não tem outro modelo de financiamento da economia disponível, eu acho que a discussão é como fazer a responsabilidade fiscal. E aí eu acho que a esquerda erra e a direita está no papel dela. A direita diz assim, eu sei como fazer. Diminui o imposto, dá o dinheiro que deixa o capital e o mercado livres, que a gente desenvolve tudo, danem-se os pobres, cada um por conta própria. Né? E aí a esquerda diz assim, não, tem que gastar, tem que aumentar o Estado. Diz, não, vem cá, por que você não fala em transferir renda dos ricos para os pobres, transferir renda do capital para o trabalho? Os governos do PT deram muito mais dinheiro para o capital, via BNDES, subsídios e transferências de capital, do que deram para a Bolsa Família, do que para a população. E, agora, se o governo do PT fez isso, imagina os governos do PSDB. Então, né, quer dizer, se a esquerda deu mais dinheiro para o capital, imagina quem ela não era de esquerda. Né? Então, eu acho que a discussão
que atrapalha os a formação de bons partidos mais sólidos no Brasil, é que não se discute substantivamente e não se atualiza a agenda de debate e o programa partidário à mudança dos tempos, né? Quer dizer, a mudança estrutural da sociedade. Pois é. A gente tem uma situação no Brasil que a gente enfrenta, né? Um grande trade-off, que ao mesmo tempo que a gente precisa, né, crescer, a gente precisa de reformas para melhorar a progressividade também tributária. O pobre tem que ser menos tributado que o rico, com certeza. A gente precisa de uma reforma administrativa para melhorar a repartição dos poderes, reforma fiscal, tudo isso realmente a gente fica em falta. E acaba que, pelo menos no meu ver, eu como economista, eu enxergo só essa parte do o que deve ser feito, né? E desse lado, acaba sendo um pouco mais simples. Mas quando você para pensar no como isso vai ser aplicado, de se realmente os políticos estão interessados em empurrar essas agendas, o problema se torna muito maior, muito mais complexo e está muito fora da minha alçada. Não, ele se torna, mas se perguntar para os seus companheiros aí de podcast politólogos, eles vão te dizer que é mais complicado, inclusive, para tomar decisão. Porque não é fácil você fazer, na dinâmica de interesse brasileiro, uma reforma fiscal para valer e uma reforma tributária, tá certo? Tanto que não vai fazer, porque a dinâmica de interesses é muito dura aí, quer dizer, tem muita perda e muito ganho. E quem desenha não se dá conta de quem perde e quem ganha, não leva isso em consideração, né? Então, você tem mais blocos de veto, você tem mais grupos de veto do que de voto, né? Você tem mais veto do que apoio. Então, por isso é que essas reformas ficam 20 anos no Congresso lá, paradas, e não acontecem, porque não há como você formar uma coalizão em torno dessas questões. Com isso, o que resulta? Resulta num governo sucessivamente faz mais do mesmo, porque não tem outro jeito, entendeu? Quer dizer, o espaço no orçamento para fazer mudança de gasto é muito pequeno, a inércia orçamentária do país é enorme, né? Então, se você pensar desse ponto de vista de política fiscal, você vai ver que tem a diferença na margem, né? É um Bolsa Família aqui, é um subsídio para um determinado setor ali, mas você não tem mudanças como você tem, por exemplo, nos Estados Unidos. Entre os democratas é uma política completamente diferente, entre os republicanos é outra. Porque lá o orçamento é feito do zero todo ano, tá certo? Quer dizer, não tem essas coisas carimbadas, não tem essa inércia. E a dinâmica de interesses fica mais disciplinada. Aqui não, quer dizer, aqui é... Gente, todo mundo tem muito a perder em tudo, né? Então, os stakeholders no processo decisório brasileiro, eles são muito pesados, é muito mais difícil. No seu artigo de 88, você, como você já falou, né, você compara, está olhando para a Segunda República de 46 a 64. E, ao mesmo tempo que está olhando, a Constituinte e a formação do sistema eleitoral que está sendo dado, né? Tanto que você menciona que há uma preocupação exagerada com a proliferação de partidos, sendo que as regras que estão sendo construídas estão sendo adotadas na Constituinte são similares ao sistema eleitoral desse período anterior. Então, onde a gente tinha partidos de peso dentro da Câmara, por volta de 4 ou 5, né? A gente não tinha um sistema legislativo super fragmentado, coisa que a gente tem hoje em dia, né? Qual a sua avaliação para a gente ter chegado nesse cenário, né? Dessa diferença daquele período para hoje que suscitou essa grande fragmentação dentro do legislativo brasileiro? Tá. Luana, para responder a sua pergunta, a gente tem que levar em consideração três parâmetros. O primeiro deles é referência histórica, né? Histórico-estrutural. A experiência que a gente tinha, né, que eu tinha, e o Brasil inteiro, do Brasil nessa coisa dos partidos, era de 46 e 64, que era um partido... uma vez eu fui reler o Presidenciário de Coalizão e me assustei com... O Brasil eu coloquei numa tabela que ele era de fragmentação moderada. Né? Quer dizer, o Brasil ele tinha um número muito manejável de partidos, né? E como você disse, com toda a razão,
Na verdade, ele tinha esse sistema com partidos muito bem, que era o DN, o PSD e o PTB. Né? Bom, o que, que mudou? Eu acho que, aí sim, a segunda referência, né, marco ali, é a seguinte. O Brasil, daquele presidencialismo de coalizão de 46 e 64, era completamente diferente do Brasil de 88 para cá. Né? Quer dizer, o Brasil ali era um país rural, com muito analfabeto, muito menos complexo, né? Quer dizer, uma dinâmica de interesses muito menos complexa, não era fechado, a economia não era globalizada ainda no mundo, né? E o Brasil não tinha inserção internacional nenhuma. Então, era uma ilha fechada, né? Com poucos produtores industriais. Esses produtores industriais tinham lobbies muito poderosos que eram que funcionavam. Eu estudei isso na minha tese de doutorado. Sabe, quer dizer, como é que, por exemplo, a Anfávia, que continua até hoje, era poderosíssima no regime militar. Né? E eu até conto numa nota de rodapé na tese uma coisa que me espantou muito, que é um dado empírico, né? de observação empírica. Eu tive uma dúvida, eu fiz uma entrevista longa com o coordenador do grupo setorial da indústria automobilística no Conselho de Desenvolvimento Industrial, que era poderosíssimo, distribuía os incentivos, né? E as autorizações de importação. Então, era poderosíssimo. E o cara era um cara de terceiro escalão, esse representante, do coordenador do grupo setorial da indústria automobilística. E eu liguei para ele, eu fiquei com dúvida num aspecto importante da entrevista, liguei para a secretária e disse assim: olha, eu precisava de falar de novo com ele, porque preciso tirar uma dúvida. E aí, quando eu cheguei na sala do cara, lá na sala da secretária, na sala de espera, estava o presidente da Volkswagen, que era um alemão. Aí eu disse, bom, perdi a possibilidade, né? E aí eu falei com a secretária, olha, dei o cartão para ela e disse assim, pede, avisa para ele, para mim, por favor, que eu sei que ele não vai poder me atender hoje, só para a gente ver se dá para remarcar e tal. Ela voltou e disse assim, ele mandou o senhor entrar. Ele me deu uma entrevista de 2 horas e o presidente da Volkswagen ficou esperando na antessala. Quer dizer, você vê como é que era poderosa o grupo setorial, né? E como é que o lobby aceitava, quer dizer, o domínio do Estado, né? Daí era outro Brasil, né? Quer dizer, era outro Brasil. Em 64 e 46, isso tem uma regularidade que é o terceiro marco, que é o fato de que lá também a disputa presidencial era bipartidária. No fundo, se você olhar, tinha 3 partidos mesmo, o PTB sempre foi um partido forte e tal. Eu até escrevi na minha tese de mestrado que o PTB ele tinha um padrão que era muito interessante, que era assim, a industrialização chegava numa determinada cidade brasileira, vinha o sindicato, atrás do sindicato vinha o PTB. Entendeu? E se a indústria crescesse em relação ao resto da economia do município, o PTB tomava o poder do PSD e dominava, ou da UDI, dominava aquele município. Isso aconteceu em vários municípios brasileiros. Então, esse é o terceiro marco. Quer dizer, você tinha um sistema pouco fragmentado, porque a sociedade era muito menos complexa, né? Era uma sociedade mais rural, a dinâmica, a elite era mais compacta, né? E o movimento trabalhador era pequeno, era basicamente o esteio do PTB, mas não era suficiente para eleger ninguém. Ninguém majoritário, né? Você conseguia eleger um prefeito aqui, outro ali, conseguia eleger para o legislativo, mas ele era um partido, não era partido presidencial. O presidencial era o PSDB, PSD e o UDN. Quando a gente vai para 88, e daí para frente, quer dizer, o que aconteceu? O Brasil era muito mais complexo, ele já era mais urbano do que agrícola, tanto do ponto de vista populacional quanto do ponto de vista econômico, né, urbano industrial, e ele era e o processo de desenvolvimento, de mudança, se acelerou dramaticamente
porque o mundo acelerou, as transformações começaram a acontecer, né? E logo 10 anos depois, quer dizer, acabaria a União Soviética, começaria o processo de globalização para valer, e as coisas vão ficando muito mais complexas. Então, quer dizer, você teve isso, né? Mas o que é que tinha igual ao sistema? Aí se fragmentou, evidentemente, porque nenhum partido conseguiu acompanhar essa trajetória de mudança acelerada do Brasil. E, ao mesmo tempo, como a classe assalariada de blue collar e de classe média baixa cresceu muito, o PT conseguiu se enraizar e se tornou um partido presidencial. Mas, de qualquer forma, a gente ficou com dois partidos, tá certo? Essa trajetória, essa tendência, eu estava olhando recentemente para uma conferência sobre a minha carreira, a minha tese de mestrado, processo legislativo, e lá eu mostro que, na verdade, essa tendência já estava mais ou menos... evidentemente, não mostro que isso que eu estou falando para vocês, mas eu tenho uma análise que eu mostro que, na verdade, o sistema foi se fragmentando, aumentou o número de coligações, quer dizer, aumentou a quantidade de deputados eleitos por alianças de coligações, diminuiu o voto para os partidos individualmente, né? Então já se anunciava ali um outro tipo de coalizão. E, ao mesmo tempo, a UDN e o PSD começaram a declinar em votos e o PTB a crescer. Então era um pouco assim o prenúncio de que provavelmente, né, quer dizer, se você tivesse visão de futuro, né, se você tivesse a bola de cristal, você disse, bom, então é por isso que o PT será o eleitor do presidente lá na frente. Né? Não, é impossível dizer isso. Ex post, você pode retraçar a trajetória e ver que, embora não fossem o mesmo partido, quer dizer, um partido de base trabalhadora assalariada crescia no final do regime de 60, né? Pouco antes do golpe, e foi que o levou ao golpe, uma das coisas, foi esse crescimento do setor operário e sindicalizado, né? E depois de 88, quando reabriram o sistema partidário, o PT começou a crescer, né? Então, essa tendência acompanha a mudança estrutural brasileira. Por outro lado, você pergunta, mas vem cá, e agora, né? Quer dizer, por quê? Bom, agora é o seguinte, a sociedade se fragmentou. E no momento que a gente começou a se preocupar com a fragmentação partidária e acabou com as coligações proporcionais, demorou demais a fazer isso. Eu me lembro que teve um debate lá no começo no meados dos anos 80, em que começou muita defesa do voto distrital, que os grandes defensores na ciência política brasileira eram o Amaury de Souza e o Bolívar Lamounier. E eu me lembro que eu e o Olavo e o Vanderlei ficamos do lado proporcionalista e defendíamos, e teve debates, e teve publicações de revistas com debates nossos, etc. A minha tese era de que a gente tinha que mexer no modelo de proporcionalidade, mudar o cálculo do quociente partidário e proibir coligações. Com isso, a gente poderia diminuir a fragmentação, controlar a fragmentação e fazer um sistema de partidos com maiorias mais sólidas, mais estáveis. E distrital, majoritário, achavam que não, que tinha que fazer voto distrital, etc. E tal. Mas a gente, como é que vai dividir os municípios brasileiros em distritos? Assim, a divisão de distritos é onde tem mais corrupção nos Estados Unidos, imagina aqui, né? Como é que seria? Quanto custaria um desenho de distrito para beneficiar esse ou aquele partido? Bom, mas aí, quer dizer, quando a gente adotou o fim das coligações, a fragmentação, Luana, deixou de ser remediável. Ela agora é irremediável, na minha opinião, porque a sociedade global está se fragmentando. As estruturas de classe tradicionais estão acabando. O trabalho, tal como a gente conheceu até agora, vai acabar. Essas transformações que eu trato na era do imprevisto são tão brutalmente radicais que elas estão levando nós vamos passar por algumas décadas em que as sociedades vão estar muito fragmentadas, com pouca capacidade de aglutinação de base, sabe como é? Sindicato vai
está perdendo a importância, a influência, está se esvaziando, né? A base eleitoral normal do PT está se esvaziando, ela só não acaba por causa do funcionalismo público. Profissionais de saúde, profissionais de educação, professores e tal, que dão a base agora para o PT. Mas se o PT precisasse dos metalúrgicos, dos bancários, etc., estava ferrado, porque não tem mais. Então, eu acho que agora... Eu acho que agora a fragmentação é irremediável. Não tem como a gente... E veja, partidos bipartidários, sistemas bipartidários como os Estados Unidos, Inglaterra, Reino Unido, estão passando pelo mesmo processo de fragmentação, só que acontece dentro do partido, tá certo? Quer dizer, você cria um sistema partidário muito adaptável, né? Muito maleável, como é o sistema americano. Os partidos são muito maleáveis, né? E no Reino Unido, o partido menos maleável, que é o trabalhista, está perdendo espaço. Né? Ele está ficando cada vez mais difícil para ele se sustentar. Então, essa maleabilidade do partido permite que a fragmentação se dê dentro do partido. Mas, vem cá, o Biden foi eleito por uma coalizão que aqui seria multipartidária, heterogênea e grande, está certo? Se a gente fosse aplicar o modelo, né, desse nome e desse partido para cada uma daquelas facções que elegeu o Biden de dentro do Partido Democrata, a gente veria que é uma coalizão do tamanho, sei lá, da Dilma. Entendeu? Mais uma última questão. Retomando, Sérgio, essa foi até bom anteriormente você ter falado da hipercentralização fiscal, regulatória e tributária, porque esse é um dos elementos que eu queria destacar numa outra pergunta que eu tinha formulado aqui. No livro de 18 que se relançou com o artigo de 88 e outros escritos, essa questão está bem presente. Eu queria saber, assim, você poderia explicar melhor de que forma essa disfunção, essa hipercentralização produz uma disfunção na prática? Como é que ela se processa na prática? E pensando, assim, a partir das experiências internacionais, né, já que a gente está falando também de política comparada o tempo todo, existem alternativas que você apontaria para superar essa disfunção provocada por essa hipercentralização fiscal, regulatória, tributária? Foi um livro. Esse livro daí tem uma história louca, porque eu comecei a escrever eu escrevi por encomenda da editora e tinha um prazo para entregar. Eu escrevi o livro e achei o livro horroroso, péssimo. Deletei a cópia do livro e pedi à editora mais uns meses para poder entregar um novo livro para ela. Mas eu deletei exatamente para não ter essa tentação, viu, Daniel, de pegar escritos meus e adaptar para um livro. Eu escrevi ele especificamente pensando no quê? Num balanço dos 30 anos de presidencialismo de coalizão, sobre o qual eu nunca tinha escrito. É a primeira vez que eu escrevia sobre presidencialismo de coalizão, então eu resolvi fazer essa reflexão. E aí... não, daqueles estudos que eu mencionei para vocês sobre a relação entre Estado e economia, que também é um tema que eu nunca abandonei, né, eu me dei conta de que o problema do sistema político brasileiro, da democracia brasileira, está centrado menos na estrutura do sistema partidário, que é uma decorrência dele, e mais nessa centralização, né? Como é que funciona? Funciona da seguinte maneira. Por que você precisa de fazer uma coalizão? Por que o presidente precisa de uma coalizão e não pode governar minoritariamente, como minoritário? Né? Tem a parte da legislação, que é importante, porque o Brasil é um país de legislação extensa, depende de muita legislação, e aí o presidente precisa de aprovar a medida provisória, quer dizer, ele não consegue governar só com decreto, em coisas muito importantes. A hiperconstitucionalização da política pública no Brasil, muito item de política pública que está dentro da Constituição. Então, você precisa de PEC para mudar, entendeu? Quer dizer, então, ele precisa também de coalizão majoritária para isso. Mas a razão fundamental que, na gestão corrente do governo e da governabilidade é porque os interesses associados ao orçamento brasileiro são muito diversificados e geram muito conflito no Congresso.
Isso facilita para o presidente construir essas coalizões fisiológicas, essas coalizões oportunistas, porque o governo federal é um doador líquido de recursos para os estados e municípios. E os estados e municípios são demandantes de recursos. E aí, quer dizer, o Congresso faz o papel de broker, de despachante, sabe? Broker, despachante é ruim, porque é uma coisa pejorativa, mas é de broker. Ele faz o intermediário, ele faz a intermediação entre as demandas dos estados e municípios e o governo federal. E aí você tem dois problemas. Quer dizer, o primeiro é que o presidente tem mesmo que pagar, né? E eu, por exemplo, acho que, em parte, é verdade, há um artigo do Carlos Pereira, se não me engano, do Lúcio Renault, Orcus Policy, né? Quer dizer, é verdade que essa distribuição de recursos clientelista do governo define a política pública, mas ela também define desigualdade. Porque, se você pensar como é que é, tem, na verdade, um modelinho para isso, que é o modelo de bom colapso. Né? Quer dizer, o deputado está na crista da onda, porque ele apoia o presidente, é uma liderança importante, etc. Então, ele consegue carregar recursos para os municípios nos quais ele tem a base eleitoral dele. O IDH desses municípios cresce, sobe, porque tem uma injeção forte de recursos, né, e tal. Aí esse deputado cai em desgraça, ou porque ele brigou, rompeu com o presidente ou o partido dele, etc., ou porque mudou o presidente e o partido dele não faz parte da coalizão, ou ele, dentro do partido, não tem prestígio com aquele presidente. O IDH da base eleitoral dele cai porque vai subir o IDH da base eleitoral do outro. Então, tem uma concorrência entre os parlamentares por esses recursos, entendeu? E isso aí distorce completamente a qualidade das políticas públicas, a qualidade da democracia e o perfil distributivo da sociedade brasileira. A distribuição de recursos públicos fica totalmente viesada, biased, por essa influência da coalizão, por essa influência política da coalizão. Você pensa assim, ilegítimo não é. Ilegítimo não é, mas impróprio é. Não é adequado para os interesses coletivos do país, né? Então, agora, por outro lado, a defesa que eu fiz da descentralização no presidencialismo de coalizão, no livro, ela foi também influenciada pela era do imprevisto. Porque aí eu acho que tem uma outra coisa, da mesma forma que eu falava para a Luana, que a fragmentação é meio irremediável, porque a sociedade está se fragmentando por causa da mudança global, né, da mudança estrutural global. Essa mudança que está acontecendo no mundo e a globalização não vai ser estancada, ela vai continuar, ela vai se aprofundar, ela vai mudar, obviamente, de rumos, mas ela vai continuar. O que ela faz? Ela diminui o tamanho do Estado Nacional, a importância global do Estado Nacional, entendeu? Fica reduzida. Por quê? Várias decisões passam a ser multilaterais. Você passa a ter que, na verdade, levar em consideração o interesse de um conjunto de países que faz parte do seu grupo de renda de país ou da sua área de influência geopolítica, etc., para poder defender. Por outro lado, tem temas como mudança climática que passam a ser regulados globalmente. Eles não podem, porque o impacto é global. Você desmata aqui e você aumenta a mudança climática do planeta. Quer dizer, então todo mundo paga por isso. Você emite carvão carbono na Rússia, o mundo todo paga por isso, tá certo? Quer dizer, então, dado que é uma questão global, a regulação só pode ser global. Se a regulação é global, o Estado Nacional deixa de ter muita importância nisso, tá certo? Quer dizer, você pergunta hoje para os players da mudança climática, vocês estão interessados no quê? Em Brasília ou em Manaus, ou em Belém do Pará, quer dizer, ou na Amazônia? Estamos interessados na Amazônia, tá certo? Quer dizer, se pudesse fazer um acordo direto com os estados amazônicos, pô, mas não tinha nenhuma relação com o presidente da República do Brasil, sobretudo esse. Então, então você está diminuindo o tamanho do Estado Nacional, tá certo? Mas aí você cresce o quê? Então, a importância da cidade. Porque a sustentabilidade, a mudança do modelo viário, a mudança no modal de transportes,
todas as coisas que você precisa fazer para controlar, mitigar a mudança climática, tem sua base no município. E na melhor das, na hipótese mais ampla, no Estado. Mas não, não é no Estado nacional. Quer dizer, o desmatamento não é um problema nacional. É um problema nacional porque afeta a economia brasileira, etc. Mas é um problema local, tá certo? Quer dizer, você só pode regular lá em loco, fazendo investimentos na sustentabilidade dos estados amazônicos. A ideia de um desenvolvimento que seja possível fazer com que a Amazônia se desenvolva sem destruir a floresta, né? E tem um modelo para isso. O modelo da Amazônia 4.0 é isso, né? Quer dizer, você transformar a Amazônia num grande polo de biotecnologia e de biociência, que não tira uma árvore mais da floresta, mas gera muito mais renda e riqueza do que qualquer outra coisa. Só a economia do açaí, só a economia do açaí, são 2 bilhões de dólares por ano de renda para global. Muito pouco vai para a Amazônia, porque quem internacionalizou, quem globalizou o açaí foram os surfistas de Miami. Lá em Miami tem um cara que hoje é bilionário porque ele vende açaí para o resto do mundo. Que ele traz, leva da Amazônia, faz o açaí lá, misturou com o guaraná da Amazônia, granola americana, racha de ganhar dinheiro. E a Amazônia fica sem nada, entendeu? Quer dizer, então você, mesmo assim, o açaí já gera mais receita para a Amazônia hoje do que qualquer produto florestal, sabe? Madeira, essas coisas, né? E gado. Para a Amazônia, o açaí é muito mais importante, a castanha do Pará é muito do Brasil, né? Do Pará é muito mais importante. Então, se você pensar desse ponto de vista, o que interessa mesmo no mundo do futuro é o Estado, é o município sustentável, que a gente chama de cidade inteligente. Talvez o Estado, mas o Estado nacional, nada. Tá certo? O Estado nacional, pelo amor de Deus, não atrapalha, não? Os municípios e os Estados. Então, tem modelo para isso? Eu acho que, no caso do Brasil, o único modelo é o americano. Que não pode ser o mesmo, mas ele pode ser, mas é isso. O que significa nesse sentido? Significa o seguinte: mais poder para os estados e municípios e cortar o cordão orçamentário umbilical entre a União e os estados. Né? Quando a Califórnia quebrou, eles fizeram um recall, o eleitorado tirou o governador e entrou o Schwarzenegger nas eleições logo em seguida. E o Schwarzenegger fez um ajuste fiscal na Califórnia, foi discutir com os californianos que não tinha dinheiro para pagar professor, não tinha dinheiro para pagar os postos de saúde, etc. São poucos, porque nos Estados Unidos a medicina é muito privatizada. Eu não sou fã do governo do modelo americano, não. Eu acho que, inclusive, o modelo americano é nada democrático, porque aquele voto majoritário deles é oligárquico, tá certo? Quer dizer, aí eu continuo ficando com os velhinhos muito mais velhos do que eu, que é o Schwarzenegger. Aquilo ali é uma democracia de povo. É prazer todo mesmo. Não tem a menor... E sempre foi, né? É uma democracia de elites. Mas eu acho que você só pode fazer democracia para valer, aprofundar a democracia e fazer uma democracia, se você aumentar a capacidade de autogoverno da comunidade. E o autogoverno da comunidade é no município que você estrutura ele. Né? Então, eu me transformei num defensor da descentralização por isso, porque eu acho que no mundo do futuro não tem espaço para países muito centralizados. Mesmo com o fim das coligações, você acha que vai continuar fragmentando a Câmara? Eu acho que vai diminuir um pouco, porque é uma decorrência da legislação, né? Mas a fragmentação em si dos interesses não vai diminuir. O que vai acontecer é que os partidos vão ficar mais heterogêneos internamente ainda do que são. Sim. Entendeu? Quer dizer, e vai ter mais dificuldade de gerenciar a maioria dentro de cada partido. Porque não tem mais base social sólida, entendeu? Quer dizer, eu acho que o Bauman tem razão. A coisa está ficando muito, muito líquida e os partidos são instituições muito sólidas para esse mundo líquido, entendeu? É mais difícil de... Eu acho que sim, eu acho que vai aumentar a fragmentação, talvez, digamos, chamar de política, de interesses, né?
e heterogeneidade dentro dos partidos, vai diminuir o número de partidos, assim, nominalmente falando, porque o partido não vai conseguir chegar no quociente eleitoral. Né? E aí vai se fundir, vai fazer outra coisa. Mas esses grupos eles vão entrar para dentro dos partidos que sobrarem. E com isso eles vão fragmentar os partidos. Sérgio, eu estava lendo de novo para a entrevista o presencialismo de 18, e aí tem o capítulo em que você fala dos impeachments, né, que eu trabalhei isso na minha dissertação, e aí você está falando que, aquela coisa, se o impeachment, tanto do Collor quanto da Dilma, foram, do ponto de vista jurídico, bastante controversos, assim, ou até arbitrários. Então, assim, do seu ponto de vista, a Lei 1079, que é o que rege o Instituto do Impeachment do Brasil, ela pode ser aperfeiçoada ou o impeachment é em si em si próprio instrumento que é disfuncional ou até arbitrário? O que você pensa disso? Olha, eu acho que ela pode ser melhorada, porque ela é uma regra prévia à Constituição, né? Então, ela sempre depende de uma interpretação do Supremo. Bom, o Supremo tinha uma composição diferente na época do Collor, fez uma interpretação. Na época da Dilma era outro Supremo, fez outra interpretação. Então, quer dizer, primeiro, você dentro do mesmo regime constitucional, você julgou dois presidentes de forma dispar, com regras diferentes. Isso é um absurdo do ponto de vista de legitimidade democrática, tá certo? Quer dizer, então, eu diria que nenhum dos dois impeachments foi de fato legítimo, tá certo? Quer dizer, não foi só o da Dilma. É muito arbitrário, né? Regras muito diferentes. Além disso, quer dizer, eu acho que tem um problema. Então, eu acho que isso daí pode mudar. Você pode fazer uma lei nova, capitulando de forma mais clara quais são os crimes de responsabilidade, entendeu? Quer dizer, adaptando, quer dizer, fazendo já a legislação dentro dos princípios da Constituição de 88, e isso melhoraria, digamos, o regime legal do impeachment. Mas não resolveria o problema da cultura do impeachment, tá certo? Quer dizer, que no Brasil ela tem uma contradição inerente, porque a gente olha o impeachment é o seguinte, é sempre uma violência contra o presidente que a gente apoia. Sempre será. Por outro lado, dado que é uma violência, a gente vai ficar sempre preso à ideia de pô, mas vem cá, vocês estão fazendo um julgamento político quando, na verdade, tem que ser jurídico. Eu acho que essa confusão é uma confusão deletéria. Ela meio que condena o impeachment para sempre no Brasil. Porque o impeachment não é jurídico. Ele é político, tá certo? Quer dizer, nos Estados Unidos, eles assumem de cara. Dizem, não tem jurídico. Jurídico é uma outra coisa. O que tem ali de judicial, que não é de jurídico, é que você cria um árbitro no presidente do Supremo, que vai presidir o julgamento no Senado, para ele não deixar fazer violência do ponto de vista dos direitos de defesa. Tá certo? Quer dizer, para que haja formalmente um mínimo de direito do que está sendo acusado. Fora disso, ele não tem nada, entendeu? Quer dizer, não é um processo judicial, não é um processo jurídico. Não é, entendeu? Quer dizer, o crime de responsabilidade é um crime subjetivo, você interpreta a responsabilidade. Quer dizer, você é parlamentar. Tá certo? Quer dizer, então, ou a gente consegue criar uma cultura de aceitar o impeachment como algo político, mas aí eu acho que, como o Brasil é, evidentemente, por ser multipartidário, por ser um presidencialismo de coalizão, ele tem uma instabilidade mais inerente ao regime do que o bipartidarismo americano, eu, na verdade, acho que a gente devia adotar um outro sistema para tirar presidente que a gente não quer que fique. Entendeu? Quer dizer, recall? O recall tem que ser, eu acho que é o sabe, na metade do mandato, fazer um recall e perguntar para a população. Sabe? Eu no meu modelo de análise dos ciclos do presidencialismo de coalizão, eu encontrei uma relação bastante robusta entre a perda de popularidade por causa de perda de renda da população e a né, na verdade, entre a relação entre a perda de popularidade e a perda de renda. E isso está diretamente associado ao impeachment. Quer dizer, presidente que não seja impopular não consegue virar o jogo do Congresso, porque o Congresso olha para o eleitor dele. Se o eleitor dele diz assim,
impede, tira esse cara, tira. Se o eleitor dele disser não tira, tá certo? Quer dizer, estou gostando do governo, então ó, eu também estou. Parlamentar é assim, tá certo? Quer dizer, não é. Ele tem um interesse. Ele responde a dois interesses. Ele responde aos grupos de interesse que ele representa. E esse é um problema adicional, né? Eu acho que na sociedade contemporânea só grupo de interesse organizado que é representado. Já a maioria nunca é representada. Mas, enfim, isso é uma outra coisa. Então, mas ele responde ao interesses concretos da sociedade, né, quer dizer, de grupos de interesse, mas ele responde também ao interesse menor ali, localizado, do eleitor dele, porque ele precisa de se reeleger, ele precisa de sobreviver politicamente. E para então, isso, ele precisa de consultar a base. Né? Quer dizer, ele olha para a base. Se a base está reclamando do presidente, ele reclama. Se a base está elogiando o presidente, ele elogia. Tá certo? Se a base está dizendo assim, não, vamos esperar para ver, ele espera para ver. Aí não tem jeito, tá certo? Que é o voto dele. Então, eu acho que o recall resolveria isso, porque o recall, quem não gosta, vota contra, quem gosta, vota a favor, tá certo? Quer dizer, e aí não tem discussão. Você pode começar a discutir se foi fraude ou não foi fraude no recall, né? Mas eu acho que isso aí é um outro problema, é uma perversão do debate político. Então, eu acho, sabe, Daniel, eu acho que o impeachment pode ser melhorado, as regras dele, mas ele não pode ser o único instrumento de cheque sobre a governabilidade do presidente, a capacidade de manter a governabilidade do presidente. Eu acho que o recall seria uma coisa legal. É menos traumático, né? Assim... É muito menos traumático, tá certo? Quer dizer, porque aí é uma questão da maioria do eleitorado, né? E o eleitor é sempre anônimo, você não vai conseguir, né, botar, ah, o fulano me traiu, o Beltrano me traiu, né? Quer dizer, aí é outro papo, né? Não, nesse caso não, a gente não poderia até, de certa forma, agravar uma certa instabilidade política? Porque, como você falou, assim, quem se mobiliza são os grupos de interesse, assim, né? Então, a maioria não é representada. E aí, nesse esquema do recall, se ele vê que existe a chance, se os grupos mais organizados veem que tem a chance de tirar o cara do poder a cada 2 anos, esses grupos não poderiam se movimentar em detrimento de outros. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você já viu algum sistema resolver a instabilidade através do Congresso? Entendeu? Quer dizer, é um bom ponto. Dado da sociedade, tá? Até pensa o Chile agora. Qualquer coisa que desagrade a população chilena lá, tem um governo de direita, né, não é empichado, ele não é retirado, mas ele está lá. Tem esse ponto. Qualquer coisa que aconteça pega fogo no país. Entendeu? Quer dizer, e o Piñera já fez todo tipo de concessão. Ele já aceitou a Constituinte, ele já, né, fez o plebiscito, o referendo, ele já fez de tudo. A política superestrutural, ela não resolve o problema da instabilidade estrutural de uma sociedade. Ela é instável estruturalmente, Você tem que aprender a lidar com a instabilidade, entendeu? Por isso é que eu acho que se a gente começar a criar buffers, amortecedores dessa instabilidade, a gente lida melhor com o problema do que se a gente quiser recusar a instabilidade, que é irrecusável, tá certo? Quer dizer, e que é insanável no plano, sabe, de qualquer política pública. Não tem política pública que resolva a instabilidade. A não ser que você pegue todo o orçamento público e distribua renda para a população, para ela ficar satisfeita em qualquer circunstância, independente do ciclo econômico. É muito barra pesada essa coisa da instabilidade, né? E vai ficar cada vez mais instável daqui para frente. Então, eu acho que o recall ele não resolve a instabilidade, mas ele responde ao aumento da insatisfação, ao aumento, né, cíclico da insatisfação, criando uma nova situação política. Aí você ganha 100 dias de lua de mel se o presidente ou a presidente foram minimamente competentes, né? 100 dias de lua de mel reduz a instabilidade, porque está todo mundo satisfeito, ou então esperando ficar satisfeito, etc. Depois vem as frustrações e vai voltar à instabilidade, entendeu? Então, o Brasil. Legal, Sérgio. Muito obrigado por falar com a gente hoje. Foi muito interessante ouvir sobre a sua trajetória, suas opiniões e conclusões. Heterodoxas. Nem tanto, na verdade. Tá bom. Do meu ponto de vista, pelo menos. Bom, obrigado, Daniel, também, por participar com a gente. Muito boas as perguntas também. Valeu. Obrigada, Sérgio, pela entrevista. E obrigada, Daniel, pela participação especial.
Muito obrigada, gente. Olha, obrigado. Foi um prazer falar com todos vocês, conhecê-los. Achei a entrevista ótima, muito boas perguntas. E me estimulou a falar muito, como vocês viram. Agradeço. Eu também aqui, assim, achei a entrevista fantástica também e, assim, fiquei com aquele gostinho de quero mais, né? Porque tem muita coisa ainda que eu queria perguntar e que não deu tempo. Fica para uma próxima. Obrigado. Agradeço a todos. Obrigado. Esquina das Ideias tem episódios novos às sextas-feiras. Fique atento ao nosso calendário para mais informações. Acompanhe o canal pelo Spotify, YouTube, Apple Podcasts ou na sua plataforma de áudio de preferência. Siga-nos também em @edipodcasts, com S no final, no Twitter e Instagram, e curta a página Esquina das Ideias no Facebook para acompanhar o cronograma do canal e conteúdos exclusivos.